No episódio de hoje, um menino prepara-se para viajar, deixando para trás o som do vento. O vento está cada vez mais forte. Parece que teremos uma tempestade. Ele devia voltar mais cedo. Em um dia como esse, eu fico preocupada. Ele não consegue evitar. Está se divertindo muito. Para ele, a natureza é como o pai dele. Mas ele me prometeu que estaria de volta antes do anoitecer. Eu não quero que seja uma pessoa que não cumpre com sua palavra. Principalmente ele. Não se preocupe com ele. Gon é muito independente. Mas ele é só uma criança, nem tem 10 anos ainda. E se acontecer alguma coisa... Nunca se esqueça disso. Você pode agir como a mãe dele, mas nunca poderá substituir o pai dele. Ah. Eu sinto muito, mas existe uma regra que manda matar um animal que machuca as pessoas. Consegue levantar? Não, eu consigo sim. Ai! Você é um idiota. Como fica andando nessa região perigosa cheia de cobras? Veja, esta marca indica que é o território delas. É tão grande que qualquer animal fugiria se visse isso. O seu pai não te ensinou uma coisa básica como essa? Caramba, eu devia ter ignorado o barulho que os esquilos fizeram para avisar. Já fazia muito tempo que eu não matava um animal. Eu não tenho pai e também não tenho mãe. Me disseram que eles morreram em um acidente logo depois que eu nasci. A minha tia cuida de mim. Sinto muito por isso. Ah, não se preocupa com isso. Hã? O que é que você vai fazer com o filhote? Eu cuidarei dele. Hã? Logo ele morrerá de fome. Mesmo que sobreviva, ele vai atacar as pessoas por ter visto a mãe ser morta por um humano. Hã? Não! O que está fazendo? Eu vou criar ele. Isso é impossível. Um urso nunca conseguirá viver com um humano. Mas eu vou tentar. Garoto. Gon, você demorou, eu já disse. Desculpa, Mito. Gon? Oi. Mas por que está tão arranhado? É que eu caí na mata e eu me arranhei. Mito. Você não se arranhou desse jeito na mata. E se não me contar a verdade, vai ficar aí fora a noite inteira. Tudo bem, desculpa, Mito, eu menti. Eu encontrei um filhote de urso na floresta e quando eu tentei pegar ele, ele me atacou e me arranhou. Tudo bem. Agora você pode entrar.